Olá, tô de volta. Sejam todos bem-vindos ao canal. Hoje eu pensei bem e resolvi fazer a parte 2 do vídeo que eu fiz recentemente falando de perfumes da Natura que estão dando na cara da sociedade. O que eu quis dizer em quesito de fixação, projeção, perfumes assim que marcam presença e tudo mais. Só que naqueles perfumes que eu citei ali, eu coloquei perfumes bombas, perfumes que aparecem, que chegam chegando e aquela coisa toda. Mas não é só de bombas que o ser humano sobrevive, não é? Tem pessoas que não gostam de bombas. E tem pessoas que gostam de ter outras opções, porque, como eu amo bomba. Mas tem dia que eu tenho enxaqueca, tem dias também que é necessário você ter um perfume mais light. Mesmo que você tenha uma bomba, tem dia que você não vai conseguir usar, né? Ou, por exemplo, você vai até visitar um bebê, esse tipo de coisa. Então, eu te aconselho a também, para poder revezar aí com o seu perfume, ter um body splash, alguma coisa do tipo, né? Porque não é todo dia que a bomba vai cair legal, né? Então eu vou dar aqui opções de perfumes da Natura que também estão dando na cara da sociedade mundial, porém são perfumes mais refinados. Perfumes não assim no quesito, são perfumes mais delicados. A palavra correta, eles têm mais delicadeza, tá? Mas fixam, projetam e aparece. E todo mundo vai perceber que você está perfumada. E se for um dia que você tá meio com dor de cabeça, você passa uma borrifadinha, duas aí, você vai estar cheirosa, vai arrasar por onde passar. E não são perfumes bombásticos, explosivos e esse tipo de coisa. Mas tem perfume aqui, para você ter uma ideia, que se você exagerar, você pode ter dor de cabeça, que eu já tive com alguns aqui. Então, cuidado, né? Não é porque um perfume é suave que ele é fraco, tá? Entendam. Tem perfumes que você passa e ele evapora da sua pele em 1, 2 horas. Então, esse é um perfume fraco, fraco de fixação. Tá? Agora tem perfume que ele é suave, mas ele fica lá, entendeu? Ele tem um cheirinho mais delicado, mas ele tá lá. Então, esses inofensivos tomem cuidado, porque às vezes você fala, ah, não tá bom ainda, não tá bom ainda, não tá bom ainda. Quando você vai ver, você tá com dor de cabeça. E já aconteceu isso comigo aqui. Então, cuidado. O primeiro que eu vou falar é o Biografia Encontros 2022 Floral, tá? Tem até gente que fala que ele é bombinha. Na minha concepção, eu considero ele um perfume muito elegante. Ele vai na vibe do Miss Dior Blooming Bouquet. Então, pensa, de um Dior chiquérrimo. Olha que cor linda. Ele é lindo. Ele tem bergamota, rosa e patchouli. Então, ele tem patchouli. Ai, gente, que perfume gostoso. Meu Deus, ele é bom demais. Ele é muito elegante. Sabe perfume de moça que, de princesa, de uma mulher, de uma herdeira, de uma pessoa que é rica, que não se preocupa com boleto, de uma pessoa que sabe tudo isso? É isso aqui. É engraçado falar isso, mas você não consegue ver algo que não seja uma princesa com perfume desse. É um perfume muito bom. Porém, eu gostaria de salientar que ele tem patchouli, tá? E o patchouli não é uma notinha assim, tipo, sei lá, um jasmim, uma rosinha, uma magnólia, uma frésia. O patchouli, ele é forte. Então, o fundo dele é de patchouli. Então, cuidado, tá? Se você passar muito, você pode ter dor de cabeça, tá? Mas se você souber usar esse, gente, é elogio na certa, e você vai se elogiar, você vai toda hora falar para você mesmo como você está cheirosa. É um perfume muito, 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 muito chique. Eu consigo imaginar assim Kate Middleton para lá usando esse perfume, tá? Lady Diana, que não está mais com a gente, mas sabe esse tipo de mulher? Ai, que luxo. Outro que eu quero falar é esse aqui. Elia, flor de laranjeira. Ele é muito chique. Esse aqui eu falo que eu imagino a Ellen Augusto, quem conhece, ela fala de perfumaria também, e eu aprendo muita coisa com ela. Ela trabalhou no, na área, é uma pessoa
que tem experiência de trabalhar na área, sabe? É uma pessoa, é uma mulher, sabe? Muito refinada. Então imagina aquilo, sabe? Aquela pessoa refinada, uma mulher muito cheirosa. Esse perfume é de 2021 e ele tem frese, flor de laranjeira, muito almíscar. Ele é um perfume que ele parece uma vibe de colônia. Tem um perfume da Lancôme que chama O. Acho que é assim que pronuncia, é só a letra O, assim, né, com um chapéuzinho. E é assim, pura refrescância, sabe? E também os perfumes da pegada do Jo Malone, assim, perfumes refrescantes, é assim. Cheiro de banho, de limpeza, cheiro de mulher finérrima, cheiro, na minha opinião, eu imagino que a Ellen Augusto tem esse cheiro. Que mulher linda, chique. O próximo, ele aparece, tá? Então, ele, se você exagerar, ele pode até se tornar uma bombinha. É esse aqui, ó. O Ilia completa. Mas, se você souber passar, ele é muito, muito, muito delicado. Vibe de Idôle da Lancôme. E passando uma ou duas borrifadas, meu Deus, muito, muito delicado. E aí fica a seu critério, né? Se você quer exagerar mais, passar mais pra ir numa festa, pode ir aonde você quiser com esse perfume. Se quiser ter um perfume só, pode ter esse aqui. Esse perfume aqui, ele é sucesso garantido em todas as ocasiões. E não é aquele perfume essencial Oud, super diferente, estranho, essencial único. Não. Ele é um perfume que a maioria das pessoas, eu acredito, que tendem a gostar, sabe? É muito parecido ao Idôle, gente. Se você gosta do Idôle, eu te convido a conhecer esse aqui, mais barato. Dá na cara da sociedade aí, em quesito fixação, projeção. Ele é muito chique. E o povo pagaria fortuna se esse perfume tivesse no vidrinho de uma marca famosa aí importada. O povo pagaria sem reclamar. E é Natura, né? Você pode passar numa loja, provar, você pode pedir para sua consultora, visita o meu espaço digital, se inscreve no canal se não é inscrito e sempre coloco promoções, gente. Eu sempre coloco no status, no stores. É, tem cupom de desconto, coloco aqui embaixo. Então, fica de olho, porque o preço cheio dele não é baratinho. Mas fica de olho que você consegue comprar ele por um preço bem melhor. Eu não compro nada com o preço cheio. Eu só fico de olho em promoção. O próximo que eu vou falar é o Caiaque Aventura. Ele é de 2017, floral, bergamota, rosa, almíscar, sândalo, cheiro de banho. E muito parecido ao Tommy Girl da Tommy Hilfiger. Muito, muito. E esse perfume já me deu dor de cabeça, porque ele parece inofensivo e não é. Então, cuidado. Porque você passa, ah, mas eu quero mais um pouquinho, eu quero mais um pouquinho. Quando você vê, você já tá demais. Ele é um perfume delicado que vai em todos os lugares. É um coringa, é um perfume assim também. Que se você quiser ter um, você vai aonde você quiser. E durante o dia, calor, você não gosta de perfume muito puxado, muito forte. Esse perfume é um coringa. Se você passar numa loja, gente, tenta experimentar e ver o que eu tô falando. É um perfume muito, que vale muito, muito a pena. É, Caiaque Aventura, da Natura. Maravilhoso. O próximo que eu vou falar é o meu primeiro humor, que inclusive esses dias ele estava em promoção, dois perfumes pelo preço de um. Se é sua assinatura, ótimo. Você vai ficar um bom tempo sem comprar perfume. Senão você pode comprar presente a alguém, comprar junto com a amiga e dividir. Gente, estava pelo preço de um, dois. Esse perfume, ele tem muita pera. A gente sente bastante pera. Ele é adocicado, lírio e sândalo, mas ele não é adocicado assim de cheiro de doce, não, de sobremesa. É um adocicado de frutas, ele é um floral fresco, frutado, muito bom, tá? Ele é de 2006. 2006. É, então, é porque ele é muito bom. Daqui a pouco ele tá com 20 anos, né, gente? É, 20 anos, olha. Um perfume nacional, delicioso, delicado e que fica com você. Muito, muito, muito bom. E também tem aquelas versões aqui desses perfumes que eu mostrei, exceto esse. Mas o Biografia Assinatura, o Caiaque, esse aqui tem aquelas versões Del Corporal que você pode passar. Esse perfume
na sua casa e levar a versão corporal para reaplicar durante o dia no serviço, alguma coisa, se você quiser. Se for a sua ideia, vai sair, vou para a faculdade depois, sei lá, né? Cada pessoa sabe o tempo que vai ficar fora e se vai precisar de reaplicar. Mas, gente, que delícia, vale muito a pena. O próximo que eu vou falar é um perfume que fixa, projeta muito. Esse aqui, ó. Sorry. Essencial Ato. Delicioso. Esse aqui, gente. Assim, na minha singela opinião, é o essencial mais fácil de agradar. Ele é um floral frutado 2023. A pessoa pode até não ser a vibe dela, mas falar que esse perfume que não gosta. Gente, ele é bom demais, ele fixa e projeta muito bem. Framboesa, flor de pau Brasil, patchouli, âmbar e rosa. Delicioso, 2023. Fixa e projeta muito. Bom demais. O próximo que eu vou falar é. Ele é um perfume que tá na Natura desde 2014. É o Luna, o tradicional. Esse perfume, ele tem mandarina, rosa, patchouli. Ele é um chipre. Só que ele é um chipre bem discreto, tá? Da linha Luna, eu digo que esse aqui é o mais singelo, mas o que menos fixa na pele. Falando assim, tá? A fixação e a projeção dele não são altas. Você pode reaplicar ou fazer aquele esquema que eu falei de ter o Del corporal. Eu vou dar uma pausa no vídeo e vou pegar o Del corporal para vocês verem o que eu tô falando. Esses aqui são os Del corporais. Olha o meu, já tá bem usadinho. Você pode usar ele como desodorante, ele tem essa válvula aqui para ele não vazar na sua bolsa. Você pode usar ele como desodorante, ele tem poder de proteção contra os odores da transpiração, mas você pode usar no corpo todo. Então você pode passar esse aqui na sua casa, tá? Levar esse aqui na sua bolsa se você vê necessidade de reaplicar. Esse perfume dos que eu mostrei aqui na minha pele é o que menos fixa, mas esse perfume é muito bom, gente. Esse perfume é um perfume que, na minha opinião, vale a pena reaplicar, tá? É poucos perfumes que me dou esse luxo. Esse eu gosto. Ele tem uma efervescência, ele tem uma coisa assim, parece que é gaseificado, que eu sinto. Delicioso. Eu sinto isso no Make Me Fever Gold. Não sei que nota que é. É uma coisa meio borbulhante que as pessoas dizem que sente lá no 212 VIP Rosé, que eu não sinto tanto. Não sei, parece. Pessoas falam de champanhe. Não sei, mas eu sinto essa efervescência aqui. É uma coisa do meu nariz, tal e tudo mais. É um perfume. Gente, ele vai na vibe. Ele não é igual, mas ele vai na vibe. O rastro que deixa do Coco Mademoiselle da Chanel, tá? É um chipre. Ele é mais delicado, ele é mais suave. Mas é um perfume muito elegante. E tem pessoas que falam que ele fixa muito. Então, quem sabe você é uma dessas sortudas. Eu preciso reaplicar. Mas, como eu disse, esse perfume vale, porque eu reaplico com prazer, ele é bom demais. Gente, eu fiz esses dois vídeos assim com muita dificuldade, porque eu tô me recuperando de uma gripe, tá bem difícil. Mas eu não posso ficar sem gravar vídeo que eu gosto muito. Então, essas são minhas dicas. Comenta aí embaixo se você tem dicas. Vamos conversar. Um beijo e até a próxima. Tchau!